recheio, a gente vai estar utilizando 800 gramas de frango cozido e desfiado, 2 tomates picados e os temperinhos que a gente vai estar utilizando, 3 dentes de alho picado, 1 cebola picada e tempero é sal, páprica doce, orégano, açafrão, pimenta do reino e chimichurri. Todos são a gosto, você usa se você tem costume de utilizar nas suas receitas. E com a panela aquecida, a gente vai estar colocando fiozinhos de óleo, pode ser azeite ou manteiga, o que você tem costume de estar utilizando nas suas receitas. Vou dar uma leve douradinha, né, murchada na nossa cebola. Em seguida, vou acrescentar o alho. Vou fazer o mesmo processo, não deixando queimar. Depois vou acrescentar os nossos tomates e vou mexer, cozinhar por um pouquinho. Agora vamos acrescentar os nossos temperinhos, todos eles juntos. Vamos mexer e dar uma leve refogada nesses temperos. Vou acrescentar um pouquinho de água, gente, nesse molho aqui, para refogar ele por um pouquinho. E aí eu tampei, deixei refogando por alguns minutos. E aí prontinho, já refogou. Chegou o ponto que eu queria, um molhinho bem gostoso. Vou acrescentar o nosso frango. O frango eu cozinhei com água e sal, coloquei alguns temperinhos e desfiei ele, somente isso. Vou misturar agora ele nesse temperinho que a gente fez, nesse molhinho bem gostoso. E aí, já está prontinho. Vou estar acrescentando agora aqui no nosso frango, gente. Requeijão cremoso. Eu tenho meio pote de requeijão e vou estar acrescentando agora aqui no nosso frango. E depois vou mexer, misturar bem aí nesse nosso recheio. E olha aí, gente, que cremoso que fica o nosso recheio. Se tiver algum temperinho a mais que você quiser colocar aí, fique à vontade. Mas olha, eu garanto para vocês que só assim já ficou uma delícia. Nosso recheio esfriando, a gente vai estar agora colocando numa frigideira bem quente. 1 xícara de bacon picado, vou fritar ele e vou reservar. Aqui eu tenho 1 panela com água, eu vou colocar sal, porque tem que ter sal para cozinhar essa massa. E essa massa é a conchiglione, ou conchiglione, como você quiser pronunciar. O importante é que é um macarrão que você vai fazer recheado e muito gostoso. Lembrando, gente, que para cozinhar, você tem que cozinhar essa massa com pouca quantidade na água. Você não pode jogar tudo de uma vez. O ideal é você colocar de 100 a 200 gramas. Cozinhou, você tira e coloca mais. Sempre repondo a água quando você for cozinhar também. Vou cozinhar a minha, não vou mostrar muito o processo cozinhando, mas vou mostrar para vocês ela já cozida e como a gente vai trabalhar com ela. E aí está o nosso recheio, já esfriou. A gente colocou aquele bacon picadinho dentro dele e a gente vai misturar. Depois de bem misturado, como já está frio o nosso recheio e o bacon ele está morninho, a gente vai acrescentar a mussarela. Aí eu coloquei numa vasilha maior, tá? Na travessa maior, já está misturado o bacon e vou colocar as 300 gramas de mussarela junto agora. Vou misturar também, lembrando que o frango, o recheio tem que estar bem geladinho, bem frio. Tá bom? Vamos colocar agora e vamos misturar também. Depois de misturado, coloquei também um pouquinho de cebolinha, não mostrei para vocês. E já já vamos usar. E aí, gente, eu coloquei numa travessa molho branco. Nosso macarrão já cozinhou, não deixe cozinhar demais, tá? É o ponto certo, né? Al dente. Aí tá cozidinho o nosso recheio ali. E vou mostrar para vocês como que a gente vai estar recheando o nosso macarrão. Lembrando, gente, que esse molho branco já tem a receitinha no canal, tá? Então, a gente colocou uma quantidade boa aí, ó, do nosso molho branco. Se você não gosta do molho branco, quiser fazer molho vermelho também, você fica à vontade, tá? E agora, a gente vai estar recheando os nossos macarrões, né? O conchiglione. Vou colocar uma quantidade boa dentro, com cuidado para não quebrar. Embora ele é um macarrãozinho bem firme, né? Coloquei aí o recheio e vou colocar o macarrão ali, um do ladinho do outro, na nossa travessa com o nosso molho. Aí eu vou mostrar mais alguns para vocês, mas não tem segredo, é só rechear. Recheia bem, porque essa quantidade dá para um pacote tranquilo, gente.
Eu recheei bem todos e coloquei todos um do ladinho do outro aí na nossa travessa. E aí, a travessa prontinha, toda recheada, gente. Olha aí, vou mostrando para vocês bem pertinho. Quase derrubei aí, ó, virei, porque tá cheio de molho. Assim, gente, já está ótimo para ir pro forno. Mas eu quero colocar aí um pouquinho mais de molho branco em cima. Vou querer colocar a mussarela, decorar. Tem aí o nosso molho branco, gente. Lembrando, vou pôr na descrição sempre as coisinhas que a gente faz aqui. Tá? Pro vídeo não ficar longo. Tem mussarela, gente. Olha aí, tá vendo? Vamos pôr mussarela a minha fatiada. Bacon e cebolinha. Isso é a gosto, gente. É opcional se você quiser colocar, tá? Se de repente você quiser colocar um molho vermelho ao invés também desse nosso molho branco, você fique à vontade. Vou colocar um pouquinho aí de molho branco em cima. A mussarela também pode ser ralada, tá? Em cubinhos, a forma que você quiser. Lembrando que já tem, né, a mussarela no nosso recheio, o franguinho já está com mussarela e é um recheio muito gostoso, tá? Eu tenho certeza que vocês vão gostar de usar esse recheio para outras coisas. E aí, depois de colocar esse molho, vou colocar fatia de mussarela em cima. Depois de colocar a fatia de mussarela, vou decorar com bacon e vou decorar também com a nossa cebolinha. Se quiser mais alguma coisinha, orégano, você fique à vontade para colocar. Mussarela em cima é a gosto, vou levar para gratinar e vou mostrar para vocês. E aí, gente, olha que delícia. Deixei derretendo um pouquinho, alguns cantinhos deu uma gratinada bem de leve, porque nós não queremos que queima, né? Queremos esse molho bem gostosinho. Você pode servir com arroz ou você pode estar servindo somente ele, uma salada. Aí você fique à vontade. Eu aí tô servindo somente o macarrão, porque eu acho que é carboidrato suficiente para mim. Então, eu comi somente o macarrão. Aqui em casa, meu esposo não fica sem arroz, então eu fiz um arrozinho para acompanhar, fiz uma saladinha. Não mostrei para vocês, porque a nossa intenção mesmo é mostrar esse macarrão, né? E tá aí prontinho para vocês verem como que ficou. E olha aí o nosso pratinho, eu deixei um pratinho mais fundo, né, por causa do nosso molhinho. E aí, vamos cortar o nosso macarrão, né, olha que delícia, gente. Vamos cortar pra tá provando, porque ele é bem grande, então não tem como enfiar todo na boca, né. Mas ele está bem recheadinho, cozinhou bem a massa. Lembrando que ele precisa de um tempinho a mais no forno, porque é uma massa que fica mais al dente. Se você é daqueles que gosta de macarrão mais papa, mais cozido, então você deixa um tempinho mais. Por isso que tem que colocar bastante molho, né? Pra não queimar, não secar. Mas olha aí, o franguinho com queijo. Bem recheadinho o nosso macarrão e uma delícia. Gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa receitinha. Passei com todo amor e carinho pra vocês. Mostrando uma das versões que eu faço, meu costiglione ou costiglione.